Santuário de São Judas Tadeu, na capital paulista, estima que mais de 140 mil fiéis passaram pelo santuário hoje, na festa do padroeiro. Este é o destaque final do JCTV. Fiéis lotaram o Santuário de São Judas Tadeu, popularmente conhecido como o Santo das Causas Impossíveis. São Judas é um dos 12 apóstolos e também primo de Jesus. Muitos vieram de longe para agradecer pelos milagres alcançados. O ano passado eu estive aqui, nessa mesma data, pedindo por um filho. Naquela mesma semana eu engravidei e eu fiz uma promessa para São Judas de vir batizar o meu neném aqui. E no dia 15 de outubro, meu filho foi batizado aqui na igreja. E hoje eu vim para agradecer. Com a graça de Deus e São Judas Tadeu, eu fui curada de 3 cirurgias de crânio. Da minha vida, meu suspiro, tudo na minha vida, sem São Judas eu não vivo. Eu entrego corpo e alma para ele. Porque eu acredito, tenho muita fé. E quando eu fecho os olhos e peço, eu vejo o resultado, seja o que for difícil. E para acolher todos os devotos que lá estavam, a missa solene foi campal e presidida por Dom Ângelo Mesari, bispo auxiliar da Arquidiocese de São Paulo. São Judas Tadeu deixa um legado que se espalha até os dias de hoje. A esperança, a confiança em Deus e o amor. É que pela intercessão de São Judas Tadeu, nós podemos apresentar nossas necessidades, nossos pedidos. E ele é conhecido como aquele que vem ao encontro das causas que parecem impossíveis, as mais difíceis. Justamente porque, sendo um dos apóstolos, está próximo de Cristo, dizemos assim. E as pessoas se sentem próximos de São Judas e se sentem amadas, e sentindo-se amadas, podem apresentar a Deus os seus pedidos. Laís Peçanha, para a Rede Vida de Televisão.